Eu sou a Peppa. Esse é meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Parque de diversões. Hoje, a Peppa e sua família vão ao parque de diversões. Eu adoro parque de diversões. Escorrega, escorrega. O George quer ir ao escorrega. Tudo bem, vejo vocês depois. Vejo vocês depois. Venham, venham. Pesquem o pato e ganhem um ursinho gigante. Mamãe, nós podemos tentar. Tudo bem. Custa só R$1. R$1? Tudo por uma boa causa. Ganhe um urso gigante, mamãe. Eu vou tentar, Peppa. Mas eu não acho que seja tão fácil. Você está certa, não tem nenhuma chance. O quê? É impossível. Isso é um desperdício de dinheiro. Ah, é? Vamos ver. A mamãe Pig ganhou. Viva! Foi incrível. Tome seu urso gigante. Não prefere um urso de pelúcia menor, Peppa? Não, minha querida. Olha, mamãe. Um urso gigante. É grande demais. Não, não é. O George e o papai Pig estão na fila para o escorrega. É um pouco alto, George. Tem certeza de que quer ir? R$1, por favor. R$1? Tudo por uma boa causa. Ah, puxa. É um pouco alto demais para o George. Não se preocupe, George. Eu vou com você. Custa R$1. Por favor. O George não tem mais medo de altura. É um pouco alto, não é? Eu vou descer pelas escadas. A escada está cheia de crianças. É por aqui que se desce, Papai Pig. Tudo bem. Venham, venham. Se acertarem um alvo, vão ganhar um urso de pelúcia gigante. Isso é fácil para você, mamãe. Não queremos ganhar outro urso gigante, Peppa. Não se preocupe. Você não vai ganhar. Mulheres não são boas nisso. Desculpa, o que você disse? Trata-se de um jogo de habilidade. Ah, é? E quanto é para jogar? Uma prata. A mamãe Pig ganhou. Inacreditável! E aqui está seu urso gigante. Viva! Eu quero um urso como aquele, mamãe. São muito grandes. Não, não são. O papai Pig e o George estão na roda gigante. Segurem firme. É realmente alto. Ainda bem que acabou. São 5 voltas por apenas R$1. 5 voltas? Não! Venham! Venham! Testem a sua força no velho jogo do martelo! O que temos que fazer? Você bate nesse botão com esse martelo. Se o sino tocar, você ganha um prêmio. Não precisa de habilidade. Mas você precisa ser forte. Eu vou tentar. R$1. Não deu. Eu sou forte. Eu vou tentar. Cheguem todos para trás. Tenha cuidado, Papai Pig. Você não está em forma. Sim, Papai Pig está um pouco gordinho. O quê? Só estou dizendo que o Papai Pig está com uma barriga muito redonda. Me dê esse martelo aqui. Minha nossa! Eu nunca tinha visto nada parecido. Ganhou todos os ursos gigantes que nós temos. Viva! Mamãe, nós podemos dar esses ursos para os meus amigos? Que ótima ideia, Peppa. Obrigada, Peppa. Mas que gentil. Obrigada, muito obrigada. Os números. É dia de escola para a Peppa e seus amigos. Olá, crianças. Hoje nós iremos aprender sobre os números. Alguém sabe para que servem os números? Os
Peppa, quem gostaria de contar agora? Eu! Bem, Pedro. Ah, 1, 2, 3, 4. Pedro contou até 4. Muito bem, Pedro. Alguém pode contar mais do que 4? Eu! Rebeca. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. A Rebeca contou até 7. Excelente, Rebeca! Madame Gazela? Sim, Candy? Minha mãe consegue contar até 10. Uau! Sim, depois do 7, tem o 8, 9 e o 10. 8, 9, 10! Muito bom! É hora de brincar! A Rebeca, a Zoe, a Suzy e a Peppa, todas gostam de pular corda. Eu gosto da areia. Eu gosto do mar. Eu gosto da Suzy parar comigo pular. Eu gosto de pingo. Eu gosto de pongo. Eu gosto da Zoe pra pular ao longo. Ah, já sei. Vamos ver quem pode pular mais tempo sem parar. Eu conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! A Zoe ganhou! Viva! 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 Ei! Oi, Pedro! Quer brincar de pular corda com a gente? Não, obrigado, Peppa. Eu estou com bambolê. Roda, agita, roda, agita, roda, agita, sim! Bambolês, bambolês! 1, 2, 3! Quanto você consegue fazer sem parar? 1.003.000! Uau! Isso é muito! Então vamos contar! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Foram 8! Eu estou um pouco cansado. Eu vou fazer o resto mais tarde. Você pode rodar bambolê, Emily? Eu posso fazer do meu jeito especial. Emily está rodando bambolê com sua tromba. Viva! Eu acho que foram mais ou menos 100. O George quer brincar de pular sapo. George gosta de brincar de pular sapo. Todo mundo pulando sapo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A hora de brincar acabou. Madame Gazela, agora a gente consegue contar até 10. Que maravilha! Mas nós precisamos brincar para fazer isso. É claro! Richard, Edmond, tragam a corda de pular mais longa. Olá, eu vim para buscar a Peppa e o George. Papai, está muito cedo. Não se preocupe, pode se juntar ao nosso jogo. Tudo bem. Estão todos prontos? Prontos! Contando até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parece cansado, Papai Pig. Estou bem. Eu poderia pular até 100. Boa ideia, Papai Pig. Vamos pular até 100. Talvez até 20. Tudo bem. Até 20. Escavação na estrada. É um lindo dia de sol. A Peppa e sua família vão para o parquinho. Estão todos prontos? Sim, Papai Pig! Então vamos lá! Nós vamos ao parquinho! Nós vamos ao parquinho! Brum, brum! A Peppa e o George adoram ir ao parquinho. Por que nós paramos? É um engarrafamento. Mas nós precisamos chegar até o parquinho. Não se preocupe, George. O trânsito está andando de novo. Pare! O senhor touro parou o trânsito. Qual é o problema, senhor touro?
Nós estamos escavando a estrada. Ah, tem água saindo do chão. Sim, é por isso que estamos aqui, para consertá-la. Vai demorar muito, senhor touro. Vai demorar o tempo que for preciso. O George gosta de trapézio. Assim, senhor rinoceronte. Tá bem, chefe. O senhor touro é o chefe. Senhor touro, de onde está vindo toda essa água? Está vindo de um cano de água que está quebrado no subsolo. Como vão consertá-lo? Nós escavamos a estrada! Uau! Nós fechamos a água! George adora guindastes. Guindaste, guindaste! Nós retiramos o cano velho... e colocamos um novo! Obrigada por nos mostrar o seu trabalho, senhor touro. Sem problema! Tchau! Vejo vocês depois! Ah, puxa, o George não quer deixar o senhor touro. Nós vamos ao parquinho, George. Pode brincar de cavar e brincar de guindaste na caixa de areia. E nós veremos o senhor touro de novo no caminho para casa. A Peppa e sua família chegaram ao parquinho. Olá, pessoal. Olá, Peppa. Edmond Elefante e Richard Coelho estão brincando na caixa de areia. Vamos brincar na caixa de areia. Tudo bem. Parem. Qual o problema? Nós estamos correndo a estrada. E eu sou o chefe. Será que vai demorar muito? Vai levar o tempo que for preciso. Temos que fazer um buraco. Nós enchemos isso. E a estrada está consertada. Viva! Peppa, George, está na hora de irmos para casa. Ah, não. Ah, puxa, o George ainda não quer ir para casa. No caminho para casa, George, nós vamos ver o Sr. Touro cavando a estrada. Tchau, pessoal! Tchau, Peppa! A Peppa e o George estão ansiosos procurando pelo Sr. Touro de novo. Cavar, cavar! Aqui estamos nós. Ah, o Sr. Touro não está aqui. O Sr. Touro deve ter terminado e foi embora. Pare! Ah, o cano de água está quebrado de novo? Não, Peppa! Dessa vez são os cabos elétricos que estão com defeito. Como você conserta os cabos elétricos? Nós escavamos a estrada! Viva! Peppa e George adoram quando o Senhor Touro cava a estrada. Todos adoram quando o Senhor Touro cava a estrada. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.